Solo Congonhas, November 737 X-Ray, informação Alpha, solicita táxi para decolagem para pista em uso, toque arremetida. November 737 X-Ray, autorizado táxi para o ponto de espera da pista 35, esquerda, pela taxiway, pista 17, direita. Quando pronto, chame torre em 127, decimal 15. Autorizado táxi para o ponto de espera da pista 35, esquerda, via taxiway, pista 17, direita, November 737 X-Ray. Torre Congonhas, November 737 X-Ray, pronto na pista 35, esquerda, toque arremetida. November 737 X-Ray. Autorizado decolagem da pista 35. Esquerda, esquerda. Autorizado decolagem pista 35. Esquerda. November 737 X-Ray. Congonhas, November 737 X-Ray. Não conheço bem esta área. Solicito informação de direção e localização do aeroporto. 37 X-Ray. O aeroporto está 6 horas, 4 milhas. Torre Congonhas, November 737 X-Ray. Não conheço bem esta área. Solicito informação de direção e localização do aeroporto. 37 X-Ray. O aeroporto está 6 horas, 5 milhas. Torre Congonhas, November.
Scrambler 737 X-Ray. Não conheço bem esta área. Solicito informação de direção e localização do aeroporto. 37 X-Ray. O aeroporto está 6 horas, 7 milhas. Torre Congonhas 37 X-Ray. Gostaria de solicitar pista 35, direita. November 737 X-Ray. Torre Congonhas. Voar tráfego à direita, pista 35, direita. Ajuste de altímetro atual 2992. Ingressar tráfego à direita, pista 35, direita. 37 X-Ray. Torre Congonhas. November 737 X-Ray. Pouso com parada total. November 737 X-Ray. Torre Congonhas. Voar perna do vento à direita. Pista 35, direita. Ajuste de altímetro atual 2992. Sink rate. Pull up. Pull up. Pull up.